Atenção, acabamos de recolher explosivos. Excelente trabalho. O objetivo Dog foi destruído. Nós recolheu explosivos. Foi armado. Atenção, acabamos de pegar explosivos. Atenção! Destrua o último objetivo! O objetivo Able foi desarmado. Nossos paraquedistas destruíram todas as armas inimigas. Agora a entrega aérea principal não tem mais obstáculos. Hoje nós demonstramos que um ataque bem planejado não é só uma estratégia viável, é uma estratégia superior. Rotterdam cairá. Nosso sucesso operacional de ontem foi espetacular. Reescrevemos as regras da guerra. Hoje nós iremos reescrevê-las novamente. Nossas tropas irão invadir o centro da cidade e assegurar quarteirão por quarteirão. Os holandeses vão pagar caro por suas mentiras.
capturado. Suas ordens são para atacar o próximo setor. Täter! Ah, ich brauche einen Sanitäter!
quase nós. Cercamos e mandamos para debaixo da terra os defensores aliados. Nós demos um ultimato, exigindo rendição incondicional. Mas a nossa paciência está se esgotando. Eles têm que se render ou serão destruídos. O tempo deles está acabando. Foi desnecessário. A cidade estava sob nosso controle, mas a Luftwaffe insistiu em demonstrar sua força. Agora o inimigo ressurge determinado a se vingar. Detenham o contra-ataque e eliminem-nos. Mais uma luta cruel pela frente. Thank you.
Brauche Sanitäter! Ah! Sanitäter! Sanitäter! Hilft mir irgendwer! Ihr müsst mir helfen! Mich! Wir brauchen Sanitäter!
Ich sterbe! Ich brauche Hilfe! A resistência em Roterdã acabou. A cidade é nossa. Logo, a Holanda inteira vai se render. Nossa conquista dos Países Baixos estará completa. Aproveitem nossa vitória. O amanhã trará novas batalhas.